que nós vamos agora mostrar as broncas do povo. Eu falei em direitos. Vamos mostrar agora as broncas da comunidade aqui no Balanço Geral, na TV Atalaia, a TV do Sergipanos. Vamos começar com essa que você vai rir. Pena que não é assunto para rir, mas olha, veja que ironia do destino. Moradores do povoado Tabocas em Socorro, porque tem Tabocas também em Itapuranga, mas neste caso Tabocas em Socorro. Os moradores denunciam que tem um vazamento de água há mais de 2 meses. Flávio Vieira, pelo amor de Deus. O problema é, sabe aonde é o vazamento? Não. O vazamento fica em frente à estação da Deso, lá no povoado. Na rua José Jovino dos Santos. Está achando que eu estou exagerando? Põe na tela aí do BG, vá. Põe na tela aí. Taboca, Socorro. Aqui, bem de frente à caixa d'água. Ó. Já tem mais de 60 dias que é desse jeito a água. Pela rua. Tudo molhado. Descendo pelas calçadas do povo. Para isso. Tá vendo aí? Vazamento de água na frente da Deso. 2 meses, água jorrando lá. A nossa produção já encaminhou para a assessoria de comunicação da Deso. Aliás, quero agradecer a Flávio Vieira, que tinha um vazamento na rua A25, praticamente em frente à minha casa ali no Marcos Freire 2. População pediu e a Deso já foi lá e já consertou. Flávio, você consertou? Não vão dizer que a Deso só consertou porque é na frente da casa de Fábio Henrique. Então conserte também o vazamento aí do povoado Tabocas.